Salve galerinha do canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. Hoje é o seguinte, hoje o vídeo é pra todo mundo, mas eu só vou responder a mulherada. Porque é o seguinte, meu Instagram é 95% cueca, uns bichos feios da porra, mal acabado. E a gente incentivou a mulherada lá, né? A gente abriu a caixinha de perguntas pro público feminino, porque tem muitas feias mulheres também entrando agora. E a gente abriu lá as perguntas pro público feminino. A gente quis entender o que o público feminino tem dúvida, né? Se as duas são iguais. Uma coisa assim, a mulherada opera muito melhor com o homem. É batata, mulher, opera melhor. Cansei tudo junto aí, tá? E eu vou responder as perguntas aqui da mulherada depois da vinheta. Vamos lá, a primeira pergunta já é muito boa, tá vendo? Acho que eu vou só responder pergunta de mulher agora, porque olha a pergunta, ó. Ana Paula, até os nomes é melhor, hein? Quando nós pega o nome dos caras aqui, vem cada nome que eu vou falar pra você, até o nome é melhor. Ana Paula Rocha, olha só, tranquilo o nome, ó. Ainda tenho dúvida no tamanho do CR. Boa pergunta, cara, tamanho de CR é uma dúvida. Ainda tenho dúvida no tamanho do CR. Alguma dica? Compartilhando tela aqui rapidamente, sem perder tempo com você aqui, ó. Olha só, pega o gráfico limpo. Olha o gráfico, você pode pegar qualquer gráfico, tá? Olha o semanal. Olha o gráfico limpo. Vamos jogar M15. Vai ficar mais claro ainda. Gráfico limpo, ó. Chau SD. Como que eu traço um canal? Primeira coisa que você tem que analisar. Tendência de queda. Se a tendência for de queda, ó. Se a tendência for de alta, o movimento é contrário. Aqui a gente tem um exemplo de tendência de queda. Se a tendência for de queda, você vai traçar uma linha no último fundo, ó. No último fundo. Sempre no último fundo. Pode ser na sombra ou pode ser no corpo da vela. Eu vou traçar aqui na sombrinha, tá vendo? Mas poderia ser no corpo também, tá? Não tem problema nenhum. É você que faz esse canal. Eu já tenho uma linha. Pra eu formar um canal, ali eu tenho um suporte. É uma tendência de queda, tá vendo? Em toda tendência de queda, eu começo traçando uma linha no suporte. Se fosse uma tendência de alta, eu traçava a linha na última resistência. Então ali eu já tenho um canal. Eu tenho um suporte, tá vendo? Pra eu formar um canal, o que que eu preciso? Eu preciso de uma resistência. Então pra formar esse canal aqui, precisa de uma resistência. Como que eu encontro essa resistência? Porque um canal, ele só é formado aqui, ó. Um canal, ele é formado por um suporte e uma resistência. Um suporte e uma resistência. Então, eu já achei o meu suporte, ó. Como que eu faço pra achar a resistência? Eu tenho que encaixar aqui, ó, nos topos próximos ao canal que eu marquei. Então vai puxando, ó. Aqui é um topo, tá vendo? É uma resistência. Olha só, o mercado testou aqui, ó, deixou as máximas. O canal ficou estreito, sobe mais um pouquinho, ó. Olha a sombra. Tá bacana? Tá legal. Quantos pontos deu o canal, Marcelo, no Chau SD? No Chau SD deu um canalzinho ali de 200, 300 pontinhos, ó. Canal bonitinho. Ó, filé, já sabe que o mercado tá respeitando ele. Por que já sabe, Barcelona? Se eu pegar essa expansão aqui, ó, e puxar pra cima, olha como o mercado tá respeitando já faz um tempo, tá vendo? Às vezes, só de você pegar um topo e um fundo próximo do preço, já vai facilitar. Então, começa montando o seu canal, traçando suporte. Se for uma tendência de queda, se for uma resistência, traça a resistência. Encontra um canalzinho ali, ó, proporcional, tá vendo? Não pode ser muito largo. Tem uns canal no YouTube que eu vejo ensinando Fire Mate aí. Tudo bem, quer ensinar Fire Mate? Mas ensina direito, né, pô? Ó, os caras traçam um canal de 15 metros de largura. Não dá, filho, não dá. O canal tem que ser ali, ó, encaixadinho, tá vendo? Ó, proporcional, tá vendo? Então sempre procura um fundo e um topo próximo ali da sua marcação. Vamos lá, agora a pergunta número 2 agora. Boa pergunta, já começamos bem, hein? Ah, essa aqui é boa. Ana Carolina, ó. Olha só, Ana Carolina, ó. Marcelão, tenho 18 anos e quero começar no trade, mas minha mãe é contra. O que que eu faço? Ué, mas não tô entendendo. Quem vai operar? Você ou sua mãe? Quem que vai operar? Esse menino tá achando o quê? Se você for depender da sua mãe, ser contra ou a favor de alguma coisa pro resto da sua vida, como é que vai ser, né? Você tem que já... Independente, eu vou ser bem duro, independente da opinião da sua mãe, a única opinião que importa é a tua, entendeu? O meu pai queria que eu capinasse roça. Meu pai, o sonho do meu pai era que eu capinasse roça. Ele queria me ver, ele queria ver o filho dele capinando roça. Se eu fosse seguir o sonho do meu pai, eu tava fudido. E hoje o meu pai me agradece por não ter seguido o que ele queria que eu tivesse feito. A dica é, o sonho é teu, o sonho não é da tua mãe. Então, sua mãe não tem nada a ver com isso. Qual? Vou pegar outra aqui? Boa pergunta, bacana pra caramba. Mas segue, filho, vai reto, vai embora. Juliana Bellini, olha a pergunta da Juliana Bellini, ó. Juliana Bellini, Marcelão, primeiro gratidão, tu é fera, valeu. Mulheres são mais prudentes que os homens operando. Todos são capacitados iguais. Ninguém é mais prudente que ninguém. Então a mulher tem a mesma capacidade do homem no trade. O trade é mental, sabe? O trade, nós somos o atleta da mente. Então isso iguala a nossa capacidade, entende? Então eu acho que a questão da mulher ser mais prudente, eu já vi muito homem organizado também, entende? E muita mulher foda operando. Tem muita mulher de talento operando. É normal, estatisticamente, ter mais homem operando. Ah, mas falando do seu curso, tem mais mulher ou homem operando?
pinta essa pergunta, né? E é engraçado porque é óbvio que tem mais zumbi operando. 95% do curso é esses cueca feio, cueca horroroso, esses caras mal acabados. Tem cara que opera, filho, tem cara que é bom, entendeu? É óbvio que a conversão deles vai ser maior. Mas tem mulheres que também entram no mercado que se dão bem, entendeu? Se dão muito bem até. Já vi várias operando. Aliás, já formamos algumas fantásticas, assim, fantásticas mesmo, que já operaram muito, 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 que eu vi operar. E eu já vi algumas se perdendo aí pelo mundo, pela vida, entendeu? Que caiu em pirâmide. Eu já vi muita mina talentosa operando que às vezes se perdeu aí em pirâmide, se perdeu aí no marketing da vida aí, entendeu? Hoje não tá mais aí. Mas eu já vi muitas mulheres se destacando, sim. Essa aqui é muito boa, da Karine.BenN23. Olha só a pergunta, Karine, cara. Qual o mínimo de banca? Qual o mínimo de conta? Qual o mínimo de operacional, né? Qual o mínimo de valor, né? A galera tem banca, assim. Normal, legal falar banca, mas não é banca, né, cara? Qual o mínimo de investimento? A gente tá no mercado financeiro, né? É pra operar 0.01 de lote. Olha, no Shawn SD, compartilhando a tela com vocês aqui, no Shawn SD, se você operar 0.01 de lote, vamos pegar esse stop, esse aqui, ó. Pegar mais ou menos aqui. Vamos pegar mais ou menos aqui uma operação dessa aqui, ó. Canal de referência, Zona Neutra. Vamos imaginar que você vai fazer uma operação aqui, tá? Você vai entrar vendido aqui, ó. Nesse canalzinho aqui. Automaticamente você tem que colocar um stop aqui, ó. Fora da caixinha, tá bom? Vamos puxar aqui quantos pontos você vai pegar de stop, ó. Daqui pra cá, operando 0.01 de lote, você vai pegar mais ou menos aqui 872 pontos de stop. 872 pontos de stop a 0.01 vai te dar $8.72 de stop. Repetindo, mais ou menos aqui, ó, stop fora da caixinha, tá vendo que é o que a gente recomenda? Você não é mão de alface, você não zera no dedo, você segura. Então aqui você tem um stop mais ou menos na média de 872 pontos. Isso vai dar mais ou menos $8.72 de stop. Mas geralmente, assim, já abertamente, de $500 pra cima já fica legal. $1.000 eu falo que é filé, creme de la creme, entendeu? $1.000 pra cima é creme de la creme. É creme de la creme. Mas pra quem tá apertadinho aí, ainda tá apertado, $500 pra cima, você já opera tranquilo. $500 pra baixo, você já vai operar um pouco mais de risco, um risco meio desnecessário, entendeu? Então, $500 pra cima já dá pra operar legal. Bom, pra finalizar aqui, né, vamos pegar mais uma pergunta aqui da Carola Ana. Dica pra quem tá começando, estou no módulo 3 do Investidor do Futuro, Fabet Club. Cara, a dica que eu indico é o seguinte, vem no meu canal do YouTube, assiste todos os vídeos, todos, principalmente os vídeos longos. Vídeo longo, minhas lives, as análises, toda análise nossa é uma mega de uma aula, toda análise de domingo é uma grande aula. Vai lá e assiste tudo. Já sabe o que é vela? Sabe o que é fechar? Sabe a teórica? Sabe a parte teórica? Já sabe o que é vela? Sabe o que é suporte? Sabe o que é resistência? Se você entender o que eu tô falando, é só entender minha linguagem. Eu falo rápido, sou mineiro, mas eu falo muito rápido. Mas se você entender minhas terminologias, você vai conseguir olhar pro meu estudo e vai sacar tudo que eu tô falando, entendeu? E aí você vai chegar ali e aí não pode ter preguiça, não. Assiste todos os vídeos ali do canal do YouTube. Quando puder, faz o método FireMate, que vale muito a pena. É muito bacana, você vai criar muita organização depois do método. De começo, dá pra estudar muito ali pelo YouTube. Vai, se você for boa mesmo e tiver empenho, você vai estudar e vai desenvolver legal só pelo YouTube, entendeu? Tenta não dispersar muito, tem uma estratégia definida já no começo, desenha estratégia, não fica aí perambulando. Ah, o que, que eu vou fazer? Pá, cara, você tem que escolher um negócio, tem muita coisa. Imagina, você vai entrar no restaurante, você não pode comer toda a comida. Eu vou dar dica de gordinho agora, eu emagreci 20 quilos, então agora eu posso dar dica de gordinho. Eu entro no restaurante, tem lá o cardápio, eu quero comer tudo, porque eu tô fazendo dieta, eu quero comer tudo que tem lá. Se o lado aqui de massa tem 10 itens, eu quero os 10, o de carne tem 15, eu quero os 15, então eu quero comer tudo, porque eu tô de dieta. Só que se eu comer tudo, eu vou passar mal, entendeu? Então eu não posso comer tudo. No mercado é a mesma coisa, tem muita estratégia, você não pode tá aqui, né? Então você não pode utilizar toda a estratégia, porque senão você vai passar mal. Então é mais ou menos por aí, entende? Então no começo, você vai ter que escolher uma estratégia, desenhar ela ali, saber onde vai comprar, onde vai vender, saber onde está o take, aonde está o stop, saber o momento que você vai tirar o risco da operação, só entrar na operação quando você tiver tudo respondido. Então, não tem erro, gerenciamento de risco, né? Não arriscar mais que 2% na ordem, 0.06, 1.5, 2 aí, já é o suficiente de risco. Você nunca vai quebrar uma conta operando dentro do gerenciamento. Não compartilha suas entradas em grupo de WhatsApp, porque às vezes você tá muito bem, muda numa trade, tá arrebentando, tá analisando muito bem, só que aí você vai lá e posta seu estudo.
tudo. Você vai se sentir, não vai se sentir confiante, porque você vai ver alguém indo contra. Às vezes você tá, fez uma mega de uma análise, o cara nem fez uma, o cara nem é tão bom assim, e ele tá, você tá comprado, o cara tá vendido. Esse cara vai lá, vai tirar você da compra, você vai ser influenciado. Tenta não ser influenciado por ninguém, entendeu? O grupo de WhatsApp influencia muito. Acredita na sua análise, acredita no seu estudo. Não adianta você tá aprendendo gráfico, não adianta você tá aprendendo nada disso aqui, se você não acreditar em você. Por que que eu dou certo? Pode chegar qualquer um aqui, entendeu? Pode chegar aqui agora Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, falar, não, se o Jeff Bezos falar, eu vou, cara, você é louco? Não tem como não, é. Mas pode chegar qualquer um aqui, menos o Jeff Bezos, mas pode chegar qualquer um aqui e falar, Marcelo, sua marcação tá errada. Fala, tá errada não, rapaz. Pô, foi eu que fiz, tá errado, você tá louco? Tua marcação é a tua marcação, você tem que confiar em você, entendeu? E aí não tem erro, isso tudo, vai lá e vai embora. Organização e já era. Legal demais, hein? Perguntas boas, educadas, perguntas sensatas, tá vendo? Sigam como exemplo aí, rapaziada, me segue, 95% do meu público é homem. Então, deu exemplo pra vocês, perguntas boas, perguntas inteligentes. Esse é o padrão de qualidade de pergunta que eu quero no meu canal. Então é o seguinte, comenta aqui embaixo, já deixa pergunta boa também, você que tá me seguindo aí, ó. Eu vou fazer o dia dos homens agora, o dia só, não, não vou decidir, não faço não, faço não, faço não, não vou fazer o dia de vocês não, você já faz pergunta todo dia pra mim. Então comenta aqui embaixo, faz pergunta aqui embaixo aqui, que eu vou estar selecionando perguntas dos comentários, aí eu vou fazer. Eu vou estar selecionando perguntas aqui, ó, nos comentários, pra estar respondendo nos próximos vídeos, beleza? Então deixa a pergunta bacana no comentário aí se você tem dúvida. Vamos que vamos. Tem que se inscrever no canal. Se inscreve no canal, que eu sei que você tá assistindo o vídeo, não tá se inscrevendo, compartilha o vídeo e deixa o like. Tem que deixar o like, tem que inscrever, tem que se inscrever também no Instagram e tem que mandar pra 50 amigos. Valeu? Vamos que vamos. Sei! Ué, muita coisa pro cara fazer, mano. Só mandar pra 50 amigos.